Falando em taxa, gente, durante a última sessão ordinária da Câmara de Vereadores aqui de Três Lagoas, realizada ontem, com duração aí de 8 horas, ontem a sessão levou 8 horas, gente, foi aprovado o projeto de lei que institui a taxa de lixo aqui em Três Lagoas. 17 projetos de lei foram aprovados na sessão de ontem da Câmara de Vereadores. O mais polêmico e que foi alvo de muita discussão é o que institui a taxa de manejo de resíduos sólidos, conforme prevê a legislação federal. De autoria do Poder Executivo, o projeto autoriza a Prefeitura criar a taxa de lixo por meio da conta de água. Após a aprovação, terá 90 dias para entrar em vigor. O líder do prefeito na Câmara, vereador Tonhão, explicou sobre a instituição do projeto que cria a taxa de lixo. Instituição da taxa de resíduos sólidos, né? Em virtude de uma lei federal que foi aprovada no ano passado, que obriga os municípios, né, a apresentarem esse projeto ao todo legislativo. Teve algumas câmaras que votaram contra, mas a gente entende que é uma obrigação e o município agora tem 90 dias, respeitando o princípio da anterioridade, ou seja, de um ano para o outro, mais 90 dias para regulamentar toda essa lei, fazer uma dinâmica e ver exatamente como que vai ser essa cobrança. Nos últimos anos, o município tem gastado na casa de 12 milhões de reais com esse tipo de serviço, que não compreende tão somente a coleta, mas a coleta, o transporte, o manejo, a destinação final de todo o lixo, incluindo a coleta seletiva. Então, são serviços divisíveis que abarcam toda essa taxa que agora foi instituída. O prefeito, conforme eu disse, tem esses dias para regulamentar. O projeto recebeu 14 votos favoráveis e 3 contrários. Os vereadores da base do prefeito Ângelo Guerreiro aprovaram mediante um compromisso com o chefe do executivo de que antes de entrar em vigor, um novo projeto será encaminhado ao legislativo, concedendo descontos e isenções para alguns moradores e entidades. Nós, vereadores, já conversamos com o prefeito, os vereadores da base, iremos apresentar um projeto promovendo a isenção e o desconto para quem é mais humilde, para quem é mais carente, deixar claro para a população também não se assustar muito com relação ao valor. Estudos preliminares com base no que foi já levantado em cima do que nós gastamos no passado, com as quantidades de unidades consumidoras na cidade e os índices que constam inclusive no projeto, 75% da população pagaria na faixa de 10 a 15 reais, mais uns 10% na faixa de 15 a 20 e de 20 a 25 mais uns 5. Resumindo, 95% da população, se a gente colocar na íntegra a cobrança, né, dessa taxa de resíduos sólidos, a gente colocaria aí no valor máximo a R$ 25,00. É claro que isso é aproximado, mas o município já deixou bem claro, o prefeito inclusive já gravou em vídeo, atendendo o pedido inclusive da base, eu enquanto líder do prefeito falo isso, que nós vamos isentar os mais carentes, os mais humildes e nós estaremos aplicando aí uma justiça social no tocante a essa cobrança dessa taxa e que o recurso arrecadado por conta disso vai ser distribuído, como a gente tem visto na nossa cidade, com investimento, com mais geração de emprego, geração de renda e movimentando e aquecendo toda a economia. O presidente da Câmara, Cassiano Maia, fez uma avaliação das sessões antes dos vereadores entrarem em recesso. Realmente hoje foi uma sessão extraordinária e uma sessão ordinária muito longa, onde o objetivo foi realmente uma limpeza de pauta e uma votação de projetos muito importante aí para o nosso município, principalmente para o próximo ano. Foram 8 horas de somadas duas sessões, mas o dever cumprido, isso nos alimenta e realmente estamos muito felizes pelo trabalho desenvolvido. O presidente do Legislativo falou sobre a decisão da Câmara em aprovar o projeto que instituiu a taxa do lixo. Após sessão para aprovação dos projetos de autoria do Executivo, os vereadores realizaram mais uma sessão extraordinária, desta vez para aprovação do PPA, o Plano Plurianual para os próximos 4 anos. Realmente a questão legislativa, esse recesso natalino de ano novo, a primeira sessão agora em fevereiro de 2022, mas estamos a postos, né? Somos vereadores aí 24 horas por dia, a população aí tem o telefone do nosso gabinete, o telefone pessoal, os nossos eleitores pessoais e é assim que nós devemos ser
É isso, por isso que nós colocamos nosso nome à disposição da população três-lagoense.